3334. E o blog do Vitão volta a falar aqui do Parque São Jorge, Rua São Jorge 777. E 77 lembra de quem? Deus Basílio, o autor, o xará do Basílio mais importante do mundo e o autor do gol mais gordo do mundo. Basílio, esse homenagem aos 104 anos do Corinthians, o blog está fazendo uma série de homenagens. E para começar, vamos falar desse jogo que para muitos corintianos foi o jogo mais importante da história do clube, né? Teve dois mundiais, a Libertadores, brasileiros, paulistas, Copa do Brasil, mas aquele título para uma geração, até para quem não viu, é um título muito... marcou sua vida com certeza. É, primeiro, Vitão, obrigado, né, pela lembrança. Eu acho que é mais uma história que nós podemos estar participando, né, aqui junto com você, falando sobre 77. É um título que ficou marcado, né, principalmente daquele pessoal da minha geração, aqueles adolescentes, aquelas crianças, que tiveram o privilégio de conviver e participar com nós dessa grande conquista. E eu estou até acostumado a brincar com as pessoas, né, eu falo, ó, 77, de lá para cá tudo se transformou, você entendeu? Então hoje tudo isso que está ocorrendo na vida, na história do Corinthians, a gente deixou pelo menos um legado muito bom, muito importante, positivo. E a gente pode estar convivendo. Hoje eu trabalho no clube, né, no cultural. A gente faz um trabalho com os ex-jogadores. E está sendo muito gostoso e prazeroso. Mas eu acho que cada vez que se fala de Corinthians é uma coisa muito emocionante, né? A gente se arrepia todo. E é gratificante para aqueles que tiveram o privilégio de vestir esse manto sagrado. O jornalista não é bom com número. E ainda sou loiro, é pior ainda. Então estou com uma cola aqui. Você que está no departamento Master, você tem uma... cidade interior, quer ver os ex-ídolos do passado, Basílio, Vladimir, Birubiru, né? Você que cuida do Master. Pô. Tô com um telefone aqui, uma cola, é 2095-3051, Departamento Cultural. Quem quiser contratar o Master, quem que é o pessoal que tá jogando? Você, o Vladimir, Birubiru, Zenon? Não, eu sou simplesmente você é seu... o organizador. Eu sou... Você é o Cartola, né? Eu sou o Cartola, se dizendo. Mas você a... que é o xingado quando o time perde? Ah, queremos quando jogador. Perde. A Chile coloca aí no Facebook, né? Uhum. Nossa, ainda mais nos lugares que a gente vai aí, porque comparece muitos corintianos para prestigiar. Só ali na padrão FIFA. É, não, e eles vão logicamente assistir os seus ídolos, né? É. E isso é um dos pontos mais importantes. Além de assisti-lo, tiram fotos, sempre dão um carinho muito especial. Por isso que nós somos isso daí, né? É, graças a essas pessoas que a gente é lembrado, a gente é tratado com carinho, né? Mas... com você, mas eu gosto muito de falar com o Basílio, com o Vladimir, com o Birubiru, com essa geração, porque é uma geração que representou muito para a história do Corinthians, para o futebol brasileiro, e sempre atende a gente muito bem, a gente que é da imprensa e o torcedor comum, a gente percebe no dia a dia no clube, não tem aquela empáfia, não tem 18 acessos. O Basílio é meio chato para atender telefone, acho que é, né? Acho que a mulher dele deve ser muito ciumenta, ele desliga o telefone, mas o pessoal... É de Dona Cecília, um abraço, Dona Cecília, dona abraço. Mas assim, o pessoal tem essa... Você vê que ele é uma coisa artificial, o carinho que a torcida tem é correspondido. Isso é uma coisa muito legal, né? Que ficou, né? Um time, uma geração que marcou a história do Corinthians e que esse carinho ficou até hoje. Até corintianos que não viveram aquela época têm esse carinho, porque também é correspondido, né? É, mas todos nós fazemos parte dessa história, né? Você vê a lembrança que o clube teve, uma maioria da minha geração tem ali a calçada da fama, né? Gostaria até de aproveitar para o seu intermédio, dizer a alguns jogadores que estão meio chateados com o clube, não leve dessa maneira, porque veja bem, o Esporte Clube Corinthians Paulista é maior que todos, essa bandeira é maior que todos, entendeu? Aqueles problemas que houve aí que aborreceram vocês, passa uma borracha, porque aqui o importante é o Corinthians. E o Corinthians tem o maior carinho por vocês, como a gente pode desfrutar hoje aqui do clube. São 104 anos de história, voltamos amanhã falando da invasão corintiana. Eu sou o Vitor Guedes e treinando a Zelar. E Zelar, claro, vem de ZL. É tudo nosso, é nós da web.